E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais uma dica do Forza Horizon 4. E hoje eu vou mostrar para você como que você faz para pegar o Ford Mustang RTR Spec 5 e o Ford RS200 da Hunningham. Sem dúvida nenhuma, os dois carros é muito importante você ter na garagem, principalmente o Ford RS200 da Hunningham, porque quem conhece esse jogo sabe muito bem que esse carro é muito apelão na classe S2, então é muito importante você fazer o evento de recreação para você pegar ele. Não se esqueça, se você gosta dessas dicas do Forza Horizon 4, já deixa um like aí e um comentário no final do vídeo. Como você está vendo, a gente tem agora um painel de lista de produção do festival. Aqui a gente pode ver o nosso progresso na temporada de estação. Como você está vendo ali, para você pegar o Ford Mustang, você tem que concluir até 50% do festival de verão. E não tem muito segredo, basta você concluir algum desses eventos aqui que estão disponíveis. Cada evento, quando ficar com essa imagem dourada, é porque você já concluiu ele. Quando você clica no desafio, automaticamente ele vai te dar a localização do evento que você deve fazer. Você também pode apertar o botão Start, entrar no mapa, apertar o botão RB, você clica em todos, depois você clica em eventos sazonais, depois você aperta o botão B. E aqui vai te mostrar todos os eventos sazonais. Cada um desses eventos concluídos, você aumenta o seu progresso no festival da temporada da estação. Nesse primeiro evento aqui, eu vou deixar disponível a configuração de tunagem desse Corvette e desse Ford Mustang. O Corvette tem mais velocidade, mas não tem muita manobra. Já o Ford Mustang tem bastante manobra, mas não tem tanta velocidade. Então você testa os dois carros caso você não tenha configuração de tunagem para esse evento. Caso você queira fazer esse evento aqui, você não tenha configuração de tunagem para a classe S1, eu vou deixar disponível esse STR Viper GTS, ou você pode pegar esse Ford Mustang aqui também. No canto superior esquerdo está mostrando a minha gamer tag, que é FRT Muca Romero, se caso você queira pesquisar essa configuração de tunagem. Lembrando que esse evento aqui você vai correr no modo online e sua equipe tem que ganhar dos Drive Atars num nível muito difícil. Então, o importante é a sua equipe vencer. Não se preocupe em chegar em primeiro. Esse evento aqui é de corrida de rua em modo solo. Eu vou deixar para você a configuração de tunagem e os carros disponíveis para esse evento. Temos alguns eventos que são fáceis. Como você está vendo na localização desse mapa aqui, esse evento de radar eu fiz com o TVR Speed 12 e a configuração de tunagem dele está compartilhada caso você queira usar ele. Temos também essa zona de velocidade, você está vendo a localização dela no mapa. Como você está vendo aí, o carro que eu utilizei para esse evento foi o Zonda R edição Forza. A configuração de tunagem está compartilhada. Quando você entrar na zona de velocidade, fique atento ao circuito e não à velocidade que o carro está atingindo. Na localização do mapa está mostrando esse outro evento de proeza. O carro que eu utilizei para esse evento foi o Ford RS200, mas você pode utilizar outro carro. O importante é você pegar o mesmo traçado que eu estou pegando aqui e der um bom salto. Você tem a opção de fazer também esse evento de exibição aqui, que é o mais fácil, na minha opinião, e a localização está aí no mapa para você. Na localização do mapa está mostrando esse evento de cross country, e você pode pegar a configuração de tunagem desse Baja Bug que está compartilhada. Quando você entra no menu do jogo e aperta o botão RB, você vai até a aba Rivais, e aqui a gente tem um rivais mensais para você testar a nova BMW Z4 2019. Ela também vai te dar pontos importantes. Depois que você concluir esses eventos, você vai ganhar 50% de bônus da temporada. E o seu Ford Mustang RTR vai estar na sua garagem. Como você está vendo aí, eu já concluí quase todos os eventos. Já consegui o meu Ford Mustang. Agora, para você conseguir o Hunningham RS200, você tem que participar desse evento aqui de recreação. Aí no mapa está mostrando para você a localização do evento e eu vou compartilhar a configuração do carro que eu utilizei para participar desse evento.
É muito importante você participar desse evento, porque esse Hoenigan RS200 é um carro muito importante, é um carro muito bom. E na primeira tentativa eu já consegui ganhar ele, então o evento não tá tão difícil assim. O recomendado é que você entre ao mesmo tempo com seus amigos no evento. Caso você queira participar sozinho, vale a pena você tentar. Eu entrei de primeira sozinho e já consegui ganhar o carro. Quem conhece o jogo sabe muito bem que esse carro é um monstro na classe S2. Se você quer que eu traga mais dicas como essa, deixa um like aí e, se possível, um comentário no final do vídeo. Se você quiser também, eu posso fazer um vídeo da configuração de tunagem do Ford RS200 da Hoenigan e do Ford Mustang RTR. Se você quer a configuração de tunagem dos dois carros, então deixe aí nos comentários, que se o vídeo for relevante, eu trago no próximo, beleza? Então até a próxima dica.